Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, trazendo aqui com vocês mais um vídeo, tá? São das máquinas antigas que eu tenho aqui, né? Já há mais de 20 anos atrás. E é esse computador aqui, pessoal. Esse computador aqui é uma placa da A7V600-X, socket 462. Estou usando uma placa de vídeo, que eu não me falo o modelo, mas ligando a máquina dá para nós ver direitinho, tá? E tem um HD de 20 GB, aparentemente parece ser de 20 GB, uma BRX Power Supply, uma fonte da BR Oni, tá? De 350 watts de potência, tá bom? A gente vai estar ligando essa máquina aqui. Tá ligando aqui, já tem a configuração da máquina, né? Que é a versão da BIOS dela. Ó, eu vou só clicar aqui. A GeForce FX 5200. Essa é a FX 5200, pessoal. Tá bom? Windows XP. Guardar aqui. Tá aí a máquina aí, pessoal, funcionando perfeitamente, tá bom? Eu vou entrar aqui, ó. Vamos ver aqui primeiramente aqui a máquina. Em adaptador, ó. Tá aí, ó, configuração da máquina. NVIDIA GeForce FX 5200, tá? Integrate RAM 256 MB, tá? E versão de 4.34.20.69.00, pessoal. Bom? Bom, é uma plaquinha muito boa, né? Não deixa de ser boa essa plaquinha, tá bom? Essa placa A7V600-X, né? É uma plaquinha da ASUS, né, pessoal? É uma plaquinha da ASUS. Essa plaquinha aqui da 462 A7V600-X da ASUS, tá? São soluções baseadas no VIA-Q T600, né? E agora mais acessível que nunca, né? Que essa placa-mãe da ASUS A7V600-X é uma placa-mãe, além de satisfazer a necessidade dos usuários com relação ao custo-benefício, oferece ainda um excelente desempenho com 400 MHz em FSB, DDR400, AGP8X, SATA, 6 canais de áudio, uma grande variedade de características inovadoras, tá, pessoal? Bom, suporta CPU Athlon XP de 400 MHz em FSB. Todos as CPUs, além do AMD Athlon XP 3200+, agora suportam 400 MHz em FSB para maior produtividade do trabalho
e elevar sua experiência na mídia digital, tá? Isso eu falo em especificações, tá bom, pessoal? A tecnologia da GP8X, com a GP8X, tá? A GP3.0 é a próxima geração da especificação, tá? De interface VGA que permite desempenho mais realçado com velocidade de bandwidth de até 2.12 e com uma bus de 1533, tá? De 533 MT em a GP8X e duas vezes mais rápido que o GP4X, tá? Tecnologia serial ATA. Tecnologia serial ATA é a próxima geração ATA, tá bom? É a próxima geração ATA, que provê uma performance atualizada no sistema e com uma taxa de transferência de dados de até de 150 MB. Serial SATA é mais rápido que a atual ATA paralela e ao mesmo tempo que é 100% compatível com o software. Tá? Saída SPDF na porta traseira, o A7V600-X oferece a maior conectividade aos sistemas de áudio para um homem trans externo através de uma interface SPDF Watch. Experimente canais de 5.1 sonde com áudio de 3D enquanto assiste o seu DVD ou jogo favorito, pessoal, tá? Suporta 8 portas USB de 2.0, USB de 2.0 que é a conectividade standard mais recente para a próxima geração de componentes periféricos. Compatível com os periféricos USB 1.1 e USB 2.0 e permite velocidade de transferência de até 40 vezes mais rápida, 480 MB para fácil conectividade e transferência de dados a uma velocidade ultra rápida. ASUS C.OP, tá? Que é o Overclock Protection, tá? E ASUS COP CPU Overclock Protection, que é um circuito de proteção, não é overclock, é um circuito de proteção de hardware que desliga automaticamente o computador antes do sistema atingir temperaturas suficientemente altas que possam danificar permanentemente o CPU, tá bom? C.PR CPU Parameter Recall. Quando o sistema trava devido à falha de um overclock, não há necessidade de abrir o gabinete para gerar os dados da CMOS. Apenas reinicie o sistema, a BIOS mostrará a configuração anterior, então o usuário poderá corrigir a configuração novamente. Né? Grande placa, apesar de ser antiga, né, pessoal? Bom, QuartzFrame BIOS 2. Utilitário QuartzFrame BIOS 2 agora conclui a função BIOS auto-recuperação no CD de suporte. Usuários podem reiniciar o sistema através do CD de suporte quando um disco de boot não estiver disponível, ou simplesmente ir ao processo de auto-recuperação da BIOS. O A7V600X agora oferece aos usuários este utilitário de proteção sem a necessidade de pagar por uma ROM opcional. Beleza, pessoal? ASUS Etherflash. Com a ASUS Etherflash, pode-se atualizar a BIOS diretamente no menu da configuração da BIOS, não havendo mais necessidade do utilitário Flash baseado em DOS ou disco de boot. Tá bom? Bom, pessoal, ASUS Standard Music Lite. Através desse utilitário único, A7V600-X foi convenientemente projetado a permitir aos usuários apreciarem a sua música favorita sem ter necessidade de entrar no Windows. Tá bom, pessoal? Bom, pessoal, essa é a máquina aí que eu estou mostrando para vocês, né? Trazendo algumas configurações básicas e necessárias, tá? Tá aqui a placa. Plaquinha funcionando perfeitamente, tá? Vocês podem ver que ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 entradas PCI. É muito difícil você pegar uma placa com 6 entradas. Ainda mais nos modelos dela mesmo, tá? Conectores de memória são 3, tá bom? Pode ver. 3 conectores de memória. Você pode pôr 3 memórias na placa, tá bom? Soquete 462, tá bom, pessoal? E vou ficando por aqui, pessoal. Mostrei para vocês já a configuração. Inscreva no canal, compartilha. Alexandre Grande. Tá aqui, ó. Vou mostrar para vocês o processador, tá? Para nós encerrar esse vídeo aqui. Tá aí, ó. Processador AMD Athlon XP2000+. Tá bom? Inscreva no canal, compartilha, pessoal. E até a próxima.